Rio Maria, no sudeste do Pará, tem 25 mil habitantes e dois cemitérios. Lotados. Luzia Canuto perdeu o pai e dois irmãos na luta pela terra. Perdi o meu melhor amigo, meu pai. Na Amazônia, a indefinição fundiária e a ausência do Estado impulsionam a violência. A imensidão da floresta dificulta a fiscalização dos títulos de terra. Essa região aqui, do sul e sudeste do Pará, sem dúvida nenhuma, foi uma das regiões em que a destruição da floresta aconteceu de forma mais rápida e violenta do que qualquer outra região do Brasil. Aqui, num curto espaço de tempo, talvez menos de 30 anos, foram milhões de hectares de floresta totalmente destruídos para uma finalidade, a implantação da atividade da pecuária extensiva. Né? Agora, essa destruição foi uma destruição também incentivada, financiada pelo próprio governo. Mais de 6 mil títulos de terra registrados nos cartórios do Pará apresentam algum tipo de irregularidade. Somados, eles representam mais de 1 milhão de quilômetros quadrados. Nesses últimos 30 anos, 30 anos, 79 até hoje, teria mais de 800 trabalhadores rurais, imensa maioria, mas também advogados, líderes, presidentes do sindicato até religioso, assassinados por questão de terra, no Pará. A maioria são de Marabá para cá. No Pará, as terras inicialmente usadas para exploração de castanhais foram desmatadas ilegalmente e rapidamente incorporadas ao patrimônio privado, formando as grandes fazendas de hoje. Os enormes latifúndios que movimentam a indústria do gado foram adquiridos graças a muitas mortes, violência e grilagem de terras. Se eles perderem a terra, né, que vai muita gente tombar, quer dizer, tombar, morrer, né, que eles vão matar muita gente. Que ele não vai abrir mão da terra dele assim. Da janela do carro, a monotonia da paisagem choca. Da riquíssima floresta que cobria a região, só restaram parcas castanheiras espalhadas pelas imensas pastagens semeadas com sangue. Às vezes se sabe quem matou, quem mandou, quem é envolvido no crime, mas não tem punição. São pouquíssimos os julgamentos aqui que a pessoa fica presa. A maioria são soltos.